Hoje estamos a jogar em casa, estamos aqui a jogar a nossa terra adorada, por isso esta música. E desde já dou as boas-vindas a todos, em especial à doutora Silvia, vereadora da Câmara de São Paulo, a doutora estou agora a ver que acabou de ficar também o doutor Mourão. Muito boa tarde. Doutor António Cantonilho, mais uma vez também quis vir à nossa aldeia, muito obrigada. E a todos vocês, professores formelos, formulenses, é com muito gosto que estamos aqui a organizar mais o nosso terceiro encontro musical. Este terceiro encontro quisemos fazê-lo na altura das vindimas, porque achamos que as vindimas terminadas é uma altura de festa. É uma altura de festa que quisemos comemorar com todos juntos, todos reunidos, com todos vocês.